Fala galera, beleza? Rafiz aqui novamente. E bom rapaziada, o update saiu, a Dor sofreu aí o rework mais pancada de todos, rapaziada. E nesse vídeo daqui eu vim aqui pra mostrar pra vocês um combi monstro que eu criei aqui, beleza? De Dor no rework, beleza? Então rapaziada, sem muitas delongas, eu já vou fazer o combo aqui pra vocês verem, beleza? É o seguinte, ó, deixa eu ativar esse aqui. E beleza, vambora, ó. Olha lá, ó. Opa, aí puxou de novo, isso aqui. E tá ali, rapaziada. Pá, aí puxou de novo, isso aqui. E tá ali, rapaziada. Ai, não precisou nem usar o X. Rapaziada, essa Dor ficou absurda, muito forte, muito roubada. Olha o Vzão aqui, ó. Meu amigo, sei que você chama o cara pro PP, já era. Bom, rapaziada, sem muitas delongas, agora é o momento, rapaziada, de ir lá caçar um bounty. Então falou, rapaziada, vambora caçar um bounty com essa brincadeira. Bom, rapaziada, como vocês puderam ver aqui agora, a caçada de bounty agora tá simples, né? Só você chegar no cara, usar sua dimensional rift, não existe mais runner pra quem usa Dor, beleza, rapaziada? Só chamar pra dimensão e dali. Show up.